ruim de transmitir, viu? Eu vou ter que aprender como que faz isso aqui de novo. Mas vamos lá, vamos ver se se vai dar certo isso aqui, tá? Já ouvi, ver. tá? Tá o áudio deve estar tá bom. Excelente connection, tá tudo aqui. Acho que agora eu vou aprender como faz essa novo tipo de live. Bem, galera, é o seguinte, olha só. Deixa eu dar a primeira coisa. Deixa eu tentar compartilhar isso aqui. Deixa eu tentar compartilhar isso aqui. Vamos chegando aí. Vai que vai. Vai, Chevetão. Ó, já tem aqui, então eu vou pegar aqui. Aguenta aí, aguentem aí. Olha só, o lançamento do Falcon 9, eu não sei se vai acontecer, tá? Eu já vou falar para vocês que eu não sei se vai acontecer. Então, vocês relaxem aí, tá? Porque pode ser que não dê certo, tá? Porque o tempo tá muito ruim. Mas vamos chegando. É, deixa eu ver o que eu vou colocar aqui. É, espera um pouquinho, já volto aqui. Lançamento. Lançamento do Falcon 9 com o Amos 17 tentativa hashtag hoje não volta vamos chegando aí boa tarde boa noite a todo mundo show de bola a galera tá chegando bem legal vamos ver se, se eu vou conseguir fazer live nesse novo nesse novo esquema aqui, né? Mas acho que vai dar sim. Galera, presta atenção, é uma tentativa, tá? Eu não sei se vai ter o lançamento. Estou repetindo para vocês porque o tempo tá muito ruim, tá? O tempo está realmente muito ruim. Então, o pessoal não sabe se vai conseguir lançar ou não, tá? Então, é esse é o esse é o drama esse é o drama de agora, tá? O lançamento está programado para daqui 20 minutos e não apareceu nada ainda em lugar nenhum. Então, assim, muito provavelmente não vai ter porque o tempo lá não está dos melhores, tá? Mas a gente vai aqui, tenta fazer aqui o melhor possível, tá bom? É um satélite, é o satélite Emos. 17, que vai ser lançado daqui a pouco ah, a SpaceX parece que vai começar a transmissão confirmado em Eterno Power confirmado em Eterno Power então teremos teremos um jogo, igual diz a galera né? teremos um lançamento teremos um lançamento show de bola beleza, deixa eu continuar aqui só fazer uma uma negócio vamos chegando aí muito boa noite, boa noite a todos. Tomara que tenha. Parece que vai ter sim, tá? Interno Power, parece que vai ter. Eles ficaram esperando até o último minuto aí. E parece que tudo vai correr bem. Provável lançamento. É isso mesmo, a gente nunca sabe. Já falo aí para vocês, coloquem aí a hashtag hoje não volta, tá? Porque hoje não volta. Beleza? Hoje o emos ele pesa. Por que, que não volta, né? Porque o Amos 17, esse satélite aí, ele pesa entre 6 e 7 toneladas. E é, um, e é um peso maior do que o peso é que o Falcon 9 faz quando leva para a GTO, né, a órbita geoestacionária. Esse satélite vai para a órbita geoestacionária. Tá? Então, por conta disso, o foguete, O booster dele, vai ser o que a gente chama de X. Expendable tá, ou seja, vai ser descartado após o lançamento. Beleza, combinado? Então, tudo entendido. Dito isso, deixa eu ver aqui como estamos de transmissão. A SpaceX tá, tá assim ó. Tá, deixa eu ajeitar aqui que nem vai precisar fazer tanta coisa. Aí, show de bola. SpaceX tá aqui. Estamos esperando só ela entrar ao vivo. Tá, pronto. Voltei. Vamos lá, deixa eu ver o que tá o pessoal está falando aqui, enquanto isso coloca a coloca live da Rocket Lab no minuto 14 20 Putz, Deixa eu ver se eu, agora tem que ver se eu acho que é a Rocket Lab, né, e aí vai ser um problemaço, deixa eu ver aqui, Rocket Lab, que fizeram a live deles hoje, né. Mas ele tem que entrar no YouTube, né? No YouTube, né? No canal deles no YouTube, né? Deixa eu ver se eu acho aqui. O Rocket Lab. The Next Era, né? Isso aqui, né? Que vocês querem ver, né? Minuto 14... Qualidade tá boa da live? Ah, legal Ah, olha lá, eles vão lançar Ah, que maneiro, eles vão lançar do mar, é? Aí sim, ah, vai pousar no mar, galera Ah, oh, que legal Deixa eu ver aqui como que tá Ele vai pousar no mar, deixa eu ver que hora aqui Tá, internal power ainda, não começou aqui a transmissão Olha aqui que legal, hein Olha isso que legal, isso aqui é o foguete da Rocket Lab Olha só o que, que vai acontecer com ele, hein Olha só os caras vão pousar o foguete no mar Olha aí, ó Lançou, né, o Electron Olha isso Ó, o Electron sendo lançado Electron sendo lançado E aí, ó Ele vai pousar Quer ver só que legal? Tá top, né? Eu tô achando que esse jeito aqui de transmitir Tá melhor do que o outro Então eles devem ter melhorado, né? Olha aí, ó Rocket Lab Aí ele deixa O segundo estágio vai voltar, ó e vai voltar. Olha aí que legal, ó. <laughs> Os caras tão, não tem jeito, né, cara? Você tem que copiar o mestre. Olha aí que legal, ó. Segue o mestre, né? Aquela brincadeira. Todo mundo seguindo a, a SpaceX. Vamos ver como vai ser o pouso dele. Pelo menos no gráfico aí. Aí ele volta, bonitinho. Atenção! Ih, vai voltar de paraquedas? <laughs> Olha só, vai voltar de paraquedas o primeiro estágio, cara. Que legal! <laughs> vai voltar. Ih, vai ser. Re... Ah, não! Vai ser resgatado no ar? Tá de brincadeira. Que que os caras estão inve... Olha isso, como que eles vão resgatar o, o Electron! <laughs> que loucura, hein? Que loucura! Os caras vão resgatar o foguete. Os caras vão resgatar o foguete de helicóptero. Sensacional! Sensacional, hein? Vocês viram só o que, que a Rocket Lab tá vindo? Os caras vão resgatar o foguete de. Ah, ó. É, Não, tá, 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 Tem menos de 16 minutos. Mas aqui ainda não começou a live não, né? Eles vão tentar resgatar o foguete de helicóptero, galera. É um outro, um outro nível, né? Os caras estão muito loucos. Muito legal mesmo, tá? Você acredita? O Souza perguntou: "Acredito, cara". Mas como não? Tem que acreditar, né? Os caras mostraram ali no, no vídeo deles pro mundo todo, como que eu não vou Como que eu não vou acreditar? Tem que acreditar, né? atenção que vamos começar com a <coughs> queridíssima SpaceX, tá? Então vamos lá. É, qual que é o lance hoje? O lance hoje é o satélite, o satélite Amos Amos 17, tá? Olha aí, ó, tô mostrando as grandes imagens da SpaceX, os grandes feitos dela, tá? Qual tipo de satélite e sua funcionalidade no lançamento de hoje? Jefferson, vou te responder já já, cara. Tá aí, ó. Faltando 13 minutos para o lançamento. 13 minutos para o lançamento, tá? O time from space launch Show de bola. Vai dar para a gente ver direitinho. Aparentemente vai tudo dar certo, tá? <coughs> é... Então hoje tá aí o foguete da. da... Da SpaceX, eu vou pegar aqui, eu tô pegando aqui as informações, cara, que o meu amigo Tiago Nunes me passou. Queria agradecer ao Thiago. Muito obrigado, Tiago Nunes, por ter passado todas as informações aqui do foguete, do Falcon, do satélite. E eu vou ler aqui para vocês, tá galera? Para vocês, toda a informação que o grande Tiago Nunes passou. Olha só que maneiro, hein? Então, olha só, o lançamento é, ele segue, né? O depois do ano 6 que falhou, tá? É, 50 milhões, 50 milhões, vai ficar na latitude 17 graus, vai cobrir a África e o Oriente Médio. É, não vai, vai, não vai voltar, tá? O Core a gente já sabe que não vai voltar porque esse, esse, esse satélite pesa 6 toneladas e meia e o limite do Falcon 9 para órbita geoestacionária é é cinco e meia. o Thiago não está aí, né? Valeu, Thiago, obrigado. Viu, cara? <coughs> Tô lendo aqui as informações que você me mandou aqui pelo WhatsApp. Valeu, tá? É... é o terceiro lançamento desse Core aí, ó, 1047, que é o estágio que não vai ser recuperado, tá? Ele lançou o Telstar Vantage e o Israel, aquele satélite lá. Ai, que bonito, ó. Tá aí, ó. Cabo Canaveral, bonitinho, Fumacinha, tá? Ele falou aqui como vai sobrar capacidade, deve ser colocado num apogeu acima do já estacionário, provável apogeu deverá ficar em 45, 55 mil, tudo bem? A massa dele 6.460, né? Deixa eu ver aqui mais. 82o lançamento da SpaceX, 17o do Bloco 5, segundo do Falco 9 é, bloco 5 Expendable, estaria escrito Amos 17, tá? Menor tempo na história entre dois lançamentos de 12 dias, 46, desde o Amos 6, tá? E ele colocou aqui ó, que AMOS é uma sigla para Affordable Modular Optimized Satellite, tá? Mas o Amos também é o nome de um profeta do Antigo Testamento, o livro de Amós, né? Ele é um dos 12 profetas menores, tá? Então tá aí todas as informações que a gente precisa saber. Combustível. Combustível, LOX, né? Como a gente fala sempre, oxigênio líquido, né? E RP1, tá? E RP1. Que horas o filhão sobe? Vocês estão vendo ali, faltam 10 minutos para o filhão subir, tá bom? É, go or don't go? Go, acho que hoje vai Hoje vai sim, tá? Ah, é ambos, pessoal Isso, é ambos São vapores de resfriamento, Antônio? Ah, o que, que é? Ah, vamos lá O que, que é a fumacinha? Vocês que estão querendo saber o que, que é a fumacinha A fumacinha é o lance que todo foguete combustível líquido tem para poder manter, né? para poder manter a pressão ali certinha, tá? Então, é isso que está acontecendo com ele ah, ele mandou aqui, ó. Não esquece que amo, você fala a moça. <laughs> Valeu, Tiago Tanto em português como em hebraico, beleza. Obrigado. Então é a moça que a gente fala, tá, galera? Eu que Eu que dei que dei bobeira aqui, tá? Eu que dei bobeira. Tá bom? Então é a MOS que fala, tá? Será que um dia veremos um falco lançado no Brasil? Jamais, Eduardo Ribeiro, jamais. Viu as novidades da Rocket Lab, Igor? Mostrei aqui. Depois da live, depois que terminar aqui o lançamento, eu mostro de novo. Muito legal acompanhar o lançamento de foguete, é muito legal. Vai para Marte? Não, Luan. Ele vai mandar o satélite AMOS para a órbita geoestacionária, tá bom? Uh, hoje não volta isso. Manda um abraço para nós, Paraíba do Maranhão. Paraíba, Paraíba do Maranhão. <laughs> tá, tá. Paraíba do Maranhão. Uh, 8 minutos e 30 segundos para o lançamento. Rocketman mandou um super chat, dois reais. Legal esse modo de recuperação da Rocket Lab, muito legal. Vai para Marte? Já falei que não. Mais um lançamento da SpaceX, mais um. Esse sobe, subir já tá difícil, né? Voltar então. The tanks pressurized in flight volume Tá, tudo cara. Aqui tá falando que tá tudo bem. Estão vendo que tem nuvens aqui, ó, Essas nuvens aqui que são preocupantes. Mas ele deve subir sim. Satélite Amos 17, lançado pela SpaceX Falcon 9. Hoje não volta. Tá? Hoje não volta. Um abraço para Venezuela. Tem venezuelano aí. Ó, o Thiago Nunes está tá respondendo, olha, evaporação do propelente criogênico que fica no tanque esquentando. Isso mesmo. Tá? Esquece o, lançamento do, esquece o lançamento do Brasil, galera. Esquece o lançamento do Brasil, tá? Eu sou um cara totalmente é, realista, tá? Não, essa fumaça não é resfriamento. É que o, cutan, o, o combustível fica ali, ele fica ventando, o que a gente fala, para poder manter a pressão, tá bom? Para poder manter a pressão. Hum, essa fumacinha é a única que muda o ditado de onde a fumaça foge, é verdade. Boa, hoje não volta. Na base de lançamento de Natal tem suporte para um dia lançar algo parecido? A base de Natal é a da barreira do inferno, né? Cara, do jeito que tá, não existe. Você tem que ir lá e mudar, tá? Porque esses foguetes, cada foguete é uma coisa, tá? Eu tô vendo aqui se tá aparecendo alguma coisa. Todos os técnicos concernes are Go for Launch. Então, muito provavelmente, nós teremos o lançamento, tá? Uh... Qual é a missão desse satélite? O a AMOS, a né? A Mos é satélite de comunicação, não é? O AMOS a MOS é satélite de comunicação, tá? O AMOS é satélite de comunicação. Vai, vai passar aí, ó. Agosto de 2019. Ó que legal, ó. Vamos começar, ó. O espaço está ficando mais perto. Em cima da África. Olha lá, ó que legal, ó. Uma nova tecnologia emerge. Tá aí, ó. Satélite preparando para conectar, satélite de comunicação, ao o satélite, o grandão, não é à toa que pesa lá só 6 toneladas, né, Tiago Márcio mandou, vai filhão, super um superchat, valeu, muito obrigado, tá, faltando 5 minutos e 57 segundos para o lançamento, tá, 5 minutos e 57, hoje é dia propício para geostacionários, ou é coincidência? Hoje é dia propício, cara, por conta da, da do alinhamento planetário. Que mané dia propício que? Isso é dia propício nenhum, é que os caras lançam quando tem que lançar. Esse aqui, por exemplo, tá, ele, ele veio da semana passada. Ele não era para ter ser lançado hoje, tá? Comunicação na banda C, usando terminais existentes, tá? A Digital Payload for Super Quality of Service, aí ó, tá vendo? Soluções para conectar os dots. Então, é um satélite de comunicação, ó. Para aprendizado à distância, TV de alta, de alta resolução, 2G, 3G, 4G e 5G. Tudo aí, ó. Estão explicando tudo o que, que o Amos vai fazer, ó. Pronto para lançar. Amos fazendo o espaço, o espaço, fio closer, sim, né? Sentir o espaço mais próximo de nós. <laughs> Boa noite, boa noite todo mundo aí. A Ned chegou aí, boa noite para a Já teve alguns, algum foguete que voltou? Ou ainda está em teste essa tecnologia? Como assim? Já teve vários da SpaceX que voltaram, né? A gente transmite aqui sempre, né? Galera, olha só. Tem 1.104 pessoas e 400 likes só. Senta o dedo no like. Como ele vai ajudar atitude de reentrada? Não, não, cara. Tiago, se você não entendeu, você vai perguntar para mim, cara. <laughs> se você não entendeu, eu, eu muito menos. Eu nem vi nada. Eu só vi o um vídeo aqui, tá? Eu só vi o um vídeo. Vai dar scrub em 30? Não, não. Aquele mais cedo foi pra órbita já estacionária também, tá? 3 minutos e 54 segundos para o lançamento do Falcon 9. Deixa eu ver aqui como que tá o tempo. A Mos 17 já soltaram a petzinha aqui. O ah, processo Strong Back, Pet 40 começou. Ah, lá a torre já abriu, ó, tá vendo? A torre já deu aquela abridinha aqui dela, ó. A torre aqui, ó, tá vendo? Então já tá tudo, tudo no esquema. Tudo no esquema, tá? Para o lançamento. <laughs> Johnny B ele vai chegar no domo? Vai, vai sim, cara. fica tranquilo, fica esperando aí ele chegar no domo, tá? Quando a Dragon vai lançar os astronautas para a ISS, só no final do ano, se tudo correr bem, de acordo com o novo cronograma que eles, que eles mandaram aí, tá? Luiz Henrique perguntou o que, que vai lançar o satélite Amos 17, satélite de comunicação para a África, tá? <laughs> hum. Deixa eu tomar meu negocinho aqui. Ai, ai. parabéns pelo canal. Sininho acionado, assisto quase todos. Valeu, Chico. Porque eles às vezes cancelam tão em cima da hora? Eles fazem uma última checagem de todos os, de todos os sistemas em 30 segundos para o lançamento. Então, às vezes, eles param nos 30. Ou quando dá algum problema muito em cima da hora, eles param na hora que dá o problema. Tá? Então, dois minutos. Sabe a altura do foguete? 70 metros, né? O Thiago Nunes tinha falado aí já pra gente. 70 metros de altura, 69, né? Alguma coisa, 70. E, e 3,5, né? De largura. Acho que é por aí. Esse booster vai aterrissar João, o João Vinícius, galera. Ele tá por lá da nossa hashtag. Então, falem, avisem aí, né? Deixa eu dar uma recarregada aqui. <laughs> Deixa eu dar uma recarregada. Faltando dois... 1 um minuto e 44. Vai. Não vai travar não, hein? Deu, deu uma... Como que tá a live aí? Tá tá rodando? Tá rodando bem? Tá rodando bem. Porque deu um erro aqui. YouTube não recebe não vídeo. Deixa eu mantém smooth streaming. Bem, vamos ver se se, se salva e se melhora. Tá? É... Acho que deve estar tá indo, né? Travou? Ah, não, travou não, não acredito. Por que que não volta? Por causa do peso, tá? Por causa do peso que não vai voltar. Tá bom? Tá liso, tá bom? Tá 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 rodando, né? Então beleza, é porque tem um delay aqui gigantesco, tá, galera? Liso, normal, beleza então. Porque apareceu um erro aqui. Como eu não tô ligado nessa nova, nesse novo lance aqui do, do YouTube, tá? Então vamos lá. Faltando 40 segundos, tá? Tá um delay bem grande, tá? Tá um delay bem grande, tá bom? Mas vamos lá, ó. 38 aqui, 37. Vamos ver. Não volta. <laughs> tá normal, beleza. Valeu, valeu galera. Obrigado. Ah, atenção, 20 segundos para o lançamento. 20 segundos para o lançamento. Já passou os 30, então hoje vai. Vai que vai, Fidel. Atenção para contagem regressiva. E... Contagem regressiva: 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ligou, fumaçou. Soltou da torre, partiu, vai filhão, lançamento perfeito, mais um da SpaceX para conta. Tá aí subindo, Falcon 9 com a Amos 17, o tempo tá ruim mesmo, tá? Eu vi até umas gotinhas ali na, na câmera. E aí lá vai, e lá vai o garotão. Lá vai o garotão subindo. Lá vai ele subindo lindamente pelos céus nublados da Flórida. Levando satélite a 17. Lembrando que hoje não volta. Vamos ver se vai dar para ver ele quebrar a barreira do som. No Do, no do Ariane 5 deu para ver bem legal, né? No Do Ariane 5 deu para ver ele bem legal quebrando a barreira do som. Aqui acho que não vai, não, porque tá com muita nuvem ali. Passando pelas nuvens, cortando todas as nuvens. Vai que vai. Tá subindo liso, subindo tranquilo pelos céus da Flórida. Ó, oh, delícia. Tá? tudo delícia tudo tranquilo um minuto de lançamento já passamos pelo max Q. max Q agora acabamos passou pelo momento crítico maior pressão aerodinâmica que o foguete sofre só que está muito nublado daqui a pouco nós nem vamos ver mais o foguete tá tá bem nubladão mesmo abrindo a chama ali tudo tranquilo tudo perfeito com o Falcon 9. Rasgando os céus da Flórida, tá? Rasgando os céus da Flórida. <laughs> Olha aí, ó, que bonita a imagem do foguete. Ó a cobertura de nuvem que tá lá, ó, tá com muita nuvem mesmo. A chama já tá bem aberta. Deixa eu ver o que o pessoal tá falando. O Elon Musk é, é, o Elon Musk é Flórida. Será que vai bater no domo? Marcelo Martins vai, vai sim, cara, tá? Fica esperando aí bater no domo, tá bom? Já já ele bate no domo. Esse aí já foi usado? Sim, já foi usado, sim, tá? Já foi a terceira, terceira vez, né, que vamos usar ele, tá? Terceira vez que vamos usar ele. Tá indo bonito, ó. Subindo lindamente, sem problema nenhum. Alexandre, Alexandre de Boston, nos Estados Unidos, perguntou se vai voltar. Hoje não volta, cara, tá? Atenção para cutucada. Atenção para cutucada da sinuca. Cutucada do taco. Para mandar o, o primeiro estágio. Adeus, né? Adeus pro 1047. Vamos dar adeus para ele que nós nunca mais vamos ver ele sendo usado. Atenção para despedida adeus 1047 vai com deus filho liberado e não mais vai ser usado então o, o primeiro estágio esse booster aí chamado 1047 né que é o nome do bloco dele ele não mais vai ser usado tá separou e demos adeus para ele tá Hugo Dias perguntou se agora é CGI isso aí não é CGI cara você não tá vendo ali o motor é, Merlin Vacuum incandescente, você não tá vendo mudar as câmeras, não tem nada de, de CGI, tá? O Thiago mandou aqui a homenagem Sofia Marinho Maciel Ah, uma homenagem para ela. Então tá aí. Manda um abraço para Campina, ah, um abraço para Campinas Grande. A Ned mandou um adeus pro foguete ali, é, foi embora. O ato foi embora. Agora atenção para coifa, liberada a coifa. Boa, coifa liberada. Lucas Ferreira Qual é a missão de hoje a missão de hoje é a seguinte cara é colocar esse satélite aí chamado amos amos falei certo, hein? amos amos 17 rip 1047 isso aí é colocar o Amos de, é, 17 é, na órbita já estacionária é um satélite é, é um satélite de comunicação para África tá bom comunicação para África muito tá, tá com muito atraso, tá, galera? Tá com muito delay, tá? É, já peço desculpa, mas tá com muito delay. Tá dando aqui. Deixa eu ver aqui ó. tensão 30. Mais de 30 segundos de delay. Quer ver? Ó? 36 segundos de delay, tá? Qual é o intervalo de ida e volta quando volta? 7 a 8 minutos, tá? Demora pra ele voltar. Lucas, isso aqui não é CGI não, meu filho, tá? Cara, eu. <laughs> Tiago, cara, você manja muito mais que eu, cara. É, se você não sabe, eu não sei não. tá? Eu fiz aqui só pra, só pra mostrar mesmo pra galera. Obrigadão aí, Thiago, pelas informações. E valeu mesmo. Muito obrigado, cara. Vai recuperar partes? Não, Isso aí não vai recuperar nada, tá? Quando teremos um novo lançamento? Tere... novo lançamento, já aguardo... anotem aí. Novo lançamento, quinta-feira, 6 horas da manhã, Atlas 5, tá? Atlas 5. Vamos ver se até lá eu me eu me adapto com essa nova forma aqui do, do YouTube, tá? Tô apanhando bastante ainda, mas espero que em breve a gente consiga, né? É... como que eu falo? A gente consiga se adaptar, tudo tem que se adaptar na vida, né? O ônibus espacial, sim, foi abandonado para sempre. Foi abandonado para sempre, Miguel Oliveira. provas de terra plana é assim, só que o satélite já não é porque existe gente que acredita na terra plana, cara. Puxa, tá, tá aí, né? A galera quer ser diferente, né? Qual live será feita em breve ou tem que esperar algum tipo de novidade? Vitor Pimente Games, ele perguntou que live que eu vou fazer. A live que eu vou fazer é do Atlas 5, quinta-feira, seis da manhã. O André Luiz, mais uma live de lançamento, mais uma live emocionante. Valeu, André. Cara, depois tem que ver o seu problema lá. Eu vejo a sua mensa, o seu superchat, cara, mas não vejo suas mensagens, tá? O Matheus perguntou se é tripulado. Não, não é tripulado, cara. Ele tá levando um satélite de comunicação, tá? Uh, essa parte do solto fica no espaço e volta para a Terra. Esse segundo estágio aí ele fica fica em órbita, tá? Vira lixo espacial. Às vezes ele volta também, né? Às vezes ele volta também, tá? Depende. Esse aí não vai, não. Esse aí vai vai, vai ficar em órbita porque ele vai estar tá muito longe, tá? Esse satélite é de Israel, o satélite a Spacecom, né? A empresa israelense isso, tá? Manda um abraço pra minha filha Giovana, Cleiton de ó, oh, grande Cleiton aí de Uberlândia, galera de Uberlândia, meus conterrâneos, entre aspas, né, brincando, conterrâneo pessoal de Londrina, tá? Aí, ó, 1.500 pessoas, 800 like, então senta o dedo no like, galera, vai, senta o dedo aí, não paga nada, tá? Aí, André Luiz, agora eu vi sua mensagem, ó, você escreveu aqui, ó, Relaxes, Space Today, agora eu vi sua mensagem, cara. Tá, deve ter dado algum pau na outra live. Agora eu vi sua mensagem aqui, ó, tá direitinho. André Luiz Relax Space Today. Então deu certo, tá? Deve ter dado algum problema. 20 mil km por hora? Você está vendo certo? Sim, você está vendo certo, cara. A velocidade para entrar em órbita da Terra tem que ser aproximadamente 26 mil, 27 mil km por hora. Tá certinho, não tem problema nenhum com isso. Qual que é o problema? do que, que é feita essa turbina? Essa turbina, e primeiro que você não é a turbina, tá? Isso aí é o nozzle, né, que a gente chama, que é a, a ia falar a biqueira, que é o, o, o cone ali, né, do final do motor do foguete, tá? Que é o motor do foguete. Então, é, aquilo ali é feito de materiais, que tem fibra de carbono, tem um monte de material, ligas de alumínio e tal, que fazem aquilo ali, tá bom? Então

Show de bola os lançamentos da SpaceX. Show de bola. Alguma informação do lançamento com cápsula tripulada? Cara, eu tenho que ver aqui na, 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 na lista de lançamentos depois, tá? Um salve para Natal. Já tem previsão do novo teste do Star Hopper? Não, ainda não. Parece que é 24, né? Eu acho que é na semana do 24 de agosto. É uma coisa assim, eu acho que eu vi ele falar, tá? 90 mil pessoas no canal da SpaceX. Mas canal da SpaceX é que a Space é SpaceX SpaceX, né, cara? Eu não tenho a menor intuito de competir com os caras, tá? <laughs> Zero intuito de competir com eles. <laughs> tantos satélites, é possível bater um no outro? Sempre perguntam sim. É possível e batem um no outro direto, tá? Temos lançamento com retorno programado? Cara, eu tenho que ver aqui, deixa eu ver aqui como que tá o, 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 o nosso schedule aqui de lançamento. Para ver quando vai ser o próximo lançamento do Falcon 9 voltando. Então a gente teve a Ariane 5, ontem teve um Proton tá, mas a Rússia não fez streaming. Falcon 9 com Amos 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 17. Dia 8 tem o Atlas 5, 6 da manhã, tá 6:44. Dia 16 tem o Electron, tá? Dia 16 o Electron. Depois nós vamos ter aqui só. Ah, quem perguntou sobre tripulação, 21 a 22 de agosto. Depois, 22 de agosto, Delta 4. O próximo Falcon 9. Ih, o próximo Falcon 9 vai demorar, hein? Tô vendo aqui, setembro, outubro e novembro, novembro, só em novembro, Falcon 9, tá? Só em novembro, aí nós vamos ter dois Falcon 9 em sequência, tá bom? Então vai demorar um pouco agora para ter lançamento da SpaceX, tá? Já está em órbita, não? O laran laran laranjinha, as vão me pegar, não vão não, tá? Quando os boosters voltam? O Gabriel perguntou: ele quer saber? Quando que um booster volta? Isso aí é uma relação de peso, né? De carga que você está levando. O Falcon 9 ele tem um limite para órbita geoestacionária que é de 5, ,5 toneladas e meia. Acima desse limite ele não volta, o booster não volta, tá bom? Satélite de comunicação, isso aí. Que tipo de plataforma de comunicação e satélite levar para a África, Serjão? É, é, é banda do tipo C, né? Que, que apareceu ali. Banda do tipo C, tá? Você é funcionário da, da SpaceX? Eu? Quem dera, cara! Funcionário da SpaceX, o quê? <laughs> Por que ele se chama Amos? Vamos lá, King, eu vou te responder aqui, porque o meu queridíssimo Tiago Nunes ele mandou. O que, que quer dizer a sigla? Deixa eu colocar aqui, ó. Vou, vou colocar aqui, ó. É, Amos, ó. A Moss quer dizer o seguinte, deixa eu ver aqui, ó. Ele me corrigiu aqui, affordable, modular, optimized satellite, tá? Ou profeta antigo, beleza? Quanto custa tudo isso? Quanto custa tudo? 60 milhões de dólares, tá? De Alcântara seria possível voltar? Marcelo Do Dorizotti, o voltar não quer dizer não está ligado com o local, tá? O voltar não está ligado com o local, o voltar está ligado com a carga, tá bom? Esse Gate Falcon 9 tá ficando ultrapassado? Como assim, cara? Ultrapassado não, cara? Patriota perguntou. Márcio Saviano, esse limite de 5 toneladas é para utilizar a capacidade de combustível. Isso, isso mesmo. Wagner, não, não sou não, cara. Tá? Tem muito mais aí que eu. Fica tranquilo. Falou que eu sou um dos caras mais inteligentes. Nada disso. Gosto muito do seu canal e sou grande fã. Sou da SpaceX. Eu também sou fã da SpaceX. Por isso que eu transmito aqui o lançamento deles, entendeu? Alguma novidade Starlink? Não, por enquanto, não. Precisamos de uma segunda base no Amapá? Cara, esquece, cara, esquece. Esse negócio de base de lançamento no Brasil, cara. Saudade do ano espacial. Opa, eu também, viu? Alguma novidade está Starship? Não. E o Falcon Heavy? Não tem, pelo menos até novembro, não tem nada aqui programado, tá? Notícia da Sona Indiana? Sim, ela fez já a manobra lá, tá? Quantas viagens pode fazer um booster? Teoricamente, 10, tá? De onde foi lançado? Cabo Canaveral, Carlos Souza perguntou. O G2809 Games, quando vão para Marte? Difícil, hein? Difícil, pe pergunta. Astronomy Today, buraco de minhoca é possível de alguma forma? Teoricamente, né, cara? Bruno, se voltar, vai virar moradia para os peixes. Isso mesmo, vai virar morada de peixinho. Sacana, tem notícia da cápsula da Boeing? Me, me, para lá, para no, outubro, novembro, por aí. E o Domo? Fica esperando o Domo aí, cara. Tá, tá vendo o Domo, não? Ah, e o James Webb? O James Webb tem novidades. É impressionante, né? Que a galera sempre fala do James Webb. O James Webb tem novidades. Deixa eu ver se eu acho aqui. Aguenta aí que eu vou... Que eu vou... Deixa eu ver onde que eu vou achar aqui a novidade do James Webb. Deixa eu ver se no site da NASA saiu. Porque tem novidade do James Webb, sim, tá? Temos novidade do James... Do James Webb, deixa eu ver se ele fala aqui. Ó, James, ah, aqui ó, é nossa completa review commits para lançar no início no 2001. Ó, aqui ó, teve um critical deployment. Beleza, teve sim. Ó, eu vou fazer um vídeo depois com as novidades do James Webb. Tá, é, o, é o espelho secundário dele, tá prontinho, beleza, tá prontinho, então o espelho secundário do James Webb hoje ele foi feito, tá, já lançou, já lançou, eu deixa eu colocar aqui ó, para vocês, enquanto a gente espera aí, deixa eu ver se vai dar tudo certo aqui, que eu tô com medo de mexer nesse negócio, ih, agora deu pau, hein, agora deu deu pau agora deu pau deixa eu tirar isso aqui olha aqui que legal ó então estão tão, tão me ouvindo estão me ouvindo acho que sim né Ih, acho que deu deu pau será que deu pau estão conseguindo me ouvir aí galera Estão conseguindo me ouvir? YouTube not receiving... Toda vez que eu mexo aqui em alguma coisa, dá um pau. Vamos ver se volta, tá? Vamos ver se volta. Olha só. O que eu quero mostrar para vocês é isso aqui, ó. Que temos notícias do James Webb, sim. O espelho secundário dele, que é isso aqui, ó. Foi entregue, Tá? youtube não está recebendo novo vídeo mantém no Stream alô alô e agora hein o que que eu faço será que eu recarrego aqui deixa eu rir deixa eu vir pessoal e caramba estão me ouvindo ah, agora a gente vai voltar pera aí estão me ouvindo estão me vendo tá tudo bem Voltou? Voltou? Voltou, tô aqui, todo mundo aí. Sim, alto e claro, tá normal, beleza, show de bola. É, vão ter que, vão ter que se acostumar com esse jeito novo aqui, eu peço um pouquinho de paciência para vocês. Olha aqui, ó. Então vamos voltar aqui, ó. Saiu hoje notícia do James Webb aqui, ó, no site da NASA, tá, ó. Um, Uma entrega crítica aqui, ó, é o espelho secundário do James Webb, tá? Então como que um, como que um telescópio funciona? Isso aqui, ó, isso aqui é o espelho primário dele, tá? Estão vendo aqui o espelho primário, né? Então, aqui é o espelho primário do James Webb. A luz vai bater aqui e vai vai vir aqui no espelho secundário, que fica bem aqui, ó, tá? Que fica bem aqui. E ó, aqui, ó, ó, o espelho secundário aqui do James Webb, tá vendo? Então, hoje essa parte aqui, ó, foi entregue, tá? E tá bonitinho. Então, isso quer dizer que o James Webb ele tá praticamente pronto, tá? Ele está praticamente pronto, beleza? Olha, ó, tal, tá, o, o espelho secundário ele é crítico para o que o James Webb vai fazer. Vamos ver esse vídeo aqui se ele toca aqui. Ó, que legal, ó! Como que ele vai abrir, ó? Ó, como ele vai abrir no espaço, ó? Então a luz bate aqui, olha, lá, E ó, qual expliquei, ó, A luz bate ali bate no espelho secundário e depois volta para os instrumentos ali, ó. Estão vendo? Está vendo que legal? Olha como que ele vai abrir, posicionou o espelho secundário, a luz vai bater aqui, vai lá e vai voltar. Então, foi isso que aconteceu hoje com o James Webb. Então, tem aí novidades do James Webb para vocês, tá? Novidades do James Webb para vocês. <coughs> Vídeo da Paula, eu tenho que fazer mais um. Parte desse material são feitos de nióbio. De qual material, cara? O James Webb aqui é berílio e ouro, tá? Não tem nada de nióbio, não. tá? É tipo um telescópio. Não, o Vitor o falou que é tipo um telescópio refletor. Não, ele não é tipo não. Ele é um telescópio refletor. Só que em vez de ele refletir a luz visível, o James Webb vai refletir a luz ultravioleta. Ó, aqui é o Buzz. Aqui o espelho primário, ó, que legal, ó, como que ele vai abrir no espaço, ó. Tum, testaram, ó, vai abrir direitinho, ó, tá vendo? Como eu vou fazer, ó? Com isso, esse elemento todo aqui que é chamado de observatório, tá prontinho, tá? Então tá aqui, ó, pessoal ali testando, vendo se está tudo instalado para não dar erro nenhum e ele é abertão aqui, ó. É assim que ele vai funcionar no espaço, tá? É assim que ele vai funcionar no espaço. É, Avelino, não é que ele foi presidente, a gente chama de administrador, né? Ele foi administrador da NASA, o James Webb. Não é que ele foi administrador, não, viu? Cara? Ele foi o primeiro administrador da NASA, o James Webb, né? Ele é um, era um cara ligado muito à astrofísica e tal, tá? Depois teve outros, né? Teve o Goda também, né? Foi administrador. Acho que o Goda foi primeiro, né? JBNX, JBNX, cara, eu vou dar uma, uma eu vou te falar uma coisa, cara, para você, que é o seguinte, eu fiz um vídeo essa semana, tá? Eu fiz um vídeo essa semana onde eu expliquei a diferença entre o James Webb e o Hubble, tá? Entre o James Webb e o Hubble. Então, corre aí no canal e dá uma olhada, porque eu vou explicar, né? Te falou que assim, tá faltando parafuso, espero que não, viu? O Marcelos mandou aqui 9.90 Uh, lembra do Amor 6? Hoje o Elo fez frete grátis Exatamente, isso mesmo uh, Será que ele vai trazer imagem do espaço Profundo com mais nitidez? Sim, o PS Game sim, ele vai observar Mais, o James Webb vai ser no Ariane 5? Por enquanto vai, tá Por enquanto vai voar no Ariane 5 Tá Eu fiz um vídeo domingo Sobre as diferenças entre As três principais diferenças Entre o James Webb E o Hubble, tá entre James Webb e o Hubble, tá bom? Aí, ó. Ele era administrador no projeto Mercury, isso mesmo, tá? Hum, tem novidade do explorador Parker. Parker Nani Casteleira? Não, cara, tá? Faz live pelo Facebook. cara. Pelo Facebook é muito pouca gente, tá? É, e uma outra coisa aqui que a gente estava vendo, deixa eu voltar aqui enquanto ali não, não tá, tá navegando, né? Olha o que a gente viu hoje, ó. Olha o que a gente já viu hoje. Isso aqui é Rocket Lab. A Rocket Lab fez uma apresentação hoje e os caras mostraram a nova maneira de voltar um foguete. Presta atenção nisso, galera. Ah, aqui eu vou até aumentar aqui, ó. Presta atenção nisso. Olha como que eles vão voltar o foguete. Olha, eu acelerei o vídeo aqui, tá? Eu acelerei o vídeo. Olha como que eles vão voltar. Ó, olha o estágio voltando. Prestem atenção o que, que a Rocket Lab vai fazer. O, fogu... o estágio vai voltar. Na hora que o estágio voltar, ele vai abrir um paraquedas. Olha que, olha isso que legal. Presta atenção. Ele vai abrir um paraquedas. O helicóptero vai pegar e vai laçar Olha isso. E vai laçar o foguete, ó, laçou. Tá vendo? E aí ele vai pegar de helicóptero e vai levar o foguete até o navio da Rocket Lab, tá? Olha que coisa louca que a Rocket Lab vai fazer, tá? Então, isso aí é o que a Rocket Lab vai fazer. E daqui a pouquinho nós vamos ter aqui a separação do satélite, tá? Ó o deploy tá aqui, ó, tá vendo? Então, daqui a pouco a gente vê aqui. Tum. Alguma novidade do motor em Drive? Cara, ele foi testado aí o outro dia. Eu tinha que fazer um vídeo, mas acabou que eu não fiz, tá? Então, deixa assim, tá? Tem novidade, sim. Parece que fizeram ele, ele mexer um pouquinho a mais ali, tá? Krebel Krieger já lançou? Já, já lançou, cara, tá? Vinícius Silva, quanto que os cientistas vão criar um foguete capaz de viajar? Não, cara. Aí, cara, viajar na velocidade da luz é um outro, é um outro, é um outro, um outro questão, cara. O foguete, o problema é o ser humano, né? É, o elétron é bem menor, né? Mas tem problemas ali que nós temos que ver se eles vão, se eles vão recuperar, tá? Hubble, o Hubble é um telescópio refrator? Não, Vitor. O Hubble é um refletor. Do tipo and kretsch que a gente chama, tá? É um tipo Ritchen-Kretsch. Um telescópio refletor tipo Ritchen-Kretsch, tá? Deixa eu ver aqui mais. É a margem de 20, tá? Tá? Margem de 20, galera, é o seguinte, ó. Vocês não conhecem isso aqui, não. Eu vou mostrar para vocês agora. Você vai no YouTube e escreve assim, ó. Mars 2020, Mars 2020 Live. Tá? Escrevam isso no YouTube. Aí vocês vão entrar aqui, ó. ó quer ver o que que tá, como que tá a Mars 2020? Já tá assim, ó. Ao vivo, ó. Ao vivo do JPL. Tá? Estamos ao vivo no JPL. Ó, como que ela já tá, ó. Aqui é a cabeça do robô. Tá? Onde vai os olhinhos dele. Ó, tá com as rodas já. Só que essas rodas não são as definitivas. Tá, essas rodas não são as definitivas já está com o braço aqui instalado tudo, e ontem eu pus um post no meu blog falando sobre o teste que fizeram de ótica, né, teste de visão com ele, tá bom? Rafale Rafael, Rafael perguntou quantos quilômetros são uma unidade astronômica, 150 milhões 150 milhões de quilômetros Ó, voltamos com imagens do segundo estágio porque daqui a pouquinho nós vamos ter as separações todas aí, tá? Nani falou que já tá bem adiantado, já, já já vai voar, né? Alvivascio do JPL. Você entra no YouTube, bate mais 2020 live. Você fica ali vendo, tá? Eles mostrando, tá bom? Esse jogo de roda não é o orig... não é o que vai pra Marte, tá, galera? Não é o que vai pra Marte. Depois ele vai ser substituído, tá? Só para falar isso para vocês. O Vitor Piment Games perguntou: se isso aqui é um veículo lunar ou é um veículo ou é um veículo marciano? Isso aqui é um veículo marciano. Isso aqui é um rover, tá? Marciano que ele está sendo construído no JPL. Você acompanha ao vivo a construção dele. Ele vai decolar em julho. Em julho de 2020, vai chegar em marte, dia 18 de fevereiro de 2021, tá? Ó, estão ligando aqui, ó. Mais uma ligadinha no motor, no, no Merlin Vácuo, ó. Vai bater 30 mil km por hora, ó. Cheguei atrasado dessa vez, o Night Shark falou. Vai ser roda BBE? Ah, não sei, cara. Não, Extreme M, Hyper, tal. Tá? Ele falou que vai haver uma sonda, não? Essa sonda não existe, não, tá, cara? Essa sonda que você está falando é da, da Starshot, é da, da Breakthrough, tá? E ela não não, não não dizem nada, tá? Que sonda é essa, Jesus? Qual sonda, Jesus? <laughs> Esse satélite vai ficar na órbita de Lagrange? Não. Geoestacionária. Um pouco mais alta. tá 40 mil por aí, tá? Essa aí são roda custa, O jogo original ainda não instalaram. É isso mesmo. Isso aí é a roda só para manter ele ali, tá? Tá pegando fogo? Não. Ela tá, tá incandescente, né? Vamos esperar mais um pouquinho para separação do satélite. E aí a gente termina a segunda live de hoje, tá? Você podia jogar que. Cara, não tem paciência para jogar Kerbal. Cara, sinto muito, tá? O Bono Guita é, falou pra mim jogar Kerbal Space. Eu admiro quem joga, cara. Eu não eu não, não tenho paciência. Eu tô velho pra isso, cara, tá? Cara, transmitido a Twitch daria muita gente também. Não sei, cara. Entendeu? Não sei não. Acho que não, tá? Não é todo mundo que tem, a entrega da Twitch é diferente. e Eu acho que. Um dia eu posso até testar. Eu já fiz até alguma Live lá. Mas o lance mesmo, o meu o público tá aqui, né? Então, se o público tá aqui, tem que ser aqui, tá? Gabriel, e o vídeo no Aviões e Música? Sai com a... <laughs> Mandei lá, tá, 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 tá lá com o Lito, tá, cara? Tá lá com o Lito o vídeo, eu mandei o vídeo pra ele. É, quando que sai eu não sei, aí depende dele lá, o Lito é, é toda uma organização, ele tem tudo certinho, tá? E aí nós temos que ver quando que sai o, o vídeo do Lito, tá? Tem que ficar aguardando, beleza? Crew Dragon nada, Wagner Melo perguntou se eu sou doutor em que, eu sou doutor em geociências tá? Sou doutor em geossciências. Qual a temperatura do espaço, cara? Temperatura no espaço é um negócio muito complicado, tá? Porque é, é frio com tanto que você não esteja onde está batendo o sol. Aonde bate o sol é bem quente. Do lado de trás ali, ó, você pega um foguete, por exemplo. Aonde o sol bate é quente. Do outro lado é frio, porque você não tem transferência de calor como a gente tem aqui na Terra, tá? Eu não jogo nada, cara. Eu não jogo nada. Que material normalmente é usado para construir essas turbinas de propulsão do foguete? Cara, isso aí são ligas, né? Ligas de carbono, principalmente, para poder aguentar a temperatura, tá? Isso é granizo? Não, que granizo. <laughs> Está desacelerando, tá? 34 é. Ele vai regulando agora a velocidade dele, tá? Isso aí tudo é tudo programadinho, tudo certinho. Daqui a pouquinho é o deploy, tá vendo ali? É o último, o último item ali, ó. Escrito deploy. Ó, oh, Danilo Cardoso estava em Guararema. Ô oh, Danilo, grande abraço, cara. Valeu. Muito legal lá a recepção do pessoal de Guararema. Um grande abraço pra todo mundo de Guararema que estava lá. Valeu. Danilo Cardoso vou tirar uma foto comigo. Show de bola. Valeu. Esse motor va volta pra terra? Isso aí não vai voltar pra terra, não. Tá? O Dimas Ribeiro falou, me responde, seu gordo. Respondo, cara. Escreve aí. Coloca aí arroba SpeixD que eu te respondo. Esse satélite vai servir para quê? Comunicação para a África, tá? Tiago Cardoso perguntou aonde que ele vai pousar. Não, ele, hoje não tem pouso, tá, cara? Aliás, já não teve pouso, né? Já não teve pouso, tá? Esse motor vai se perder no espaço depois, vai, vai se perder. Vai ficar aí, vai ficar em órbita aí, tá? Esse motor fica por aí. Extreme End Hipper, oh, falou que é de Portugal, um grande abraço. Olha Galera é doida, né? Hoje não volta. Exatamente isso aí. Hoje não volta. Atenção para separação do Amos 17, o satélite de telecomunicação para a África. Olha lá, vai bater ali no deploy. Atenção com 32 minutinhos, vai separar. Um, dois, três e, e... atenção para separação. Agora Soltou Pode, rola Cadê, cadê, cadê o barulhinho da maquininha Cadê O barulhinho da maquininha Alguns milhões de dólares da conta do Elon Musk Tá aí, ó Amos 17 Separado, perfeito Aquilo ali que tá voando não é ovni, tá Fiquem relaxados Não precisem, tá aí, ó. 32 minutos. Lançou, soltou o satélite. Perfeito. Tudo feito, com perfeição. Mais um lançamento para conta. Hoje, então, foram mais três satélites, né? Dois no, da, no, dois no da Ariane e mais um com a SpaceX. Três satélites lançados com sucesso hoje. tá Separado com todo o carinho. Que paradinha foi aqui. Cara, isso aí solta um monte de coisa ali, tá, não tem disco voadores. Vocês gostam, né, dos OVNI? Tá? Mas não é não. Muito bom, foi muito bom, porque Alcântara é a melhor do mundo para lançar foguete? Quem disse para você, cara? Não é, não é assim não, tá? Tem lá suas vantagens, mas também não é. Essa maravilha toda, não, tá? Se dá problema no James Webb, metade do planeta vai pra. <laughs> eu vou, cara, eu vou ser. Se metade vai pra psicanálise. Se metade vai para psicanálise, eu vou ser o primeiro. Acabou ali a transmissão, deu tudo certo, lançamento perfeito. A gente ficou meio assim, né? Depois eu tenho que tirar aqui o, o tentativa, né? Falar que deu certo. E depois eu vou colocar a minutagem, tá? Na hora do lançamento e da separação dos satélites também. E dou, uma, dou uma, uma outra divulgada, tá? Vamos ver aqui. Existem projetos para recolher lixo espacial. Existe, chama Remove Debris, tá? O, o nome do projeto, mas chanzento que tem, chama remove debris. Verdade que lançaram outro carro para o espaço? Lançaram outro carro para o espaço, só com um carro pequenininho dessa vez, a China. Qual foguete atualmente é mais seguro? Cara, não sei o que quer dizer com mais seguro, tá? Falcon, Ariane, são foguetes seguros, Proton, Soyuz, tá? Quanto custou isso tudo? a ah, casa dos 50, 60 milhões, tá? Para que serve satélite? O Papap, pap, né? Perguntou. esse satélite serve para melhorar a telecomunicação para a África. Tá bom. Crew Dragon, não temos novidade. Jairo Master. Qual foguete atualmente é mais. Não. Você acredita no OVNI, Russell? Lógico que não, né, cara? Russell não foi. Não foi Ovni, não. Galera, acho que é isso, então, né? Olha só. Próximo encontro. Na live, deixa eu marcar aqui ó, direitinho com vocês aqui, atenção, atenção, sobe, sobe, sobe. 8 de agosto, quinta-feira, certo? 8 de agosto, quinta-feira, Atlas 5, lançamento às 6h44 da manhã. Então quando for 6 horas da manhã eu vou abrir a live, quero ver quem vai estar aqui comigo 6 horas da madruga, tá bom? 6 horas da madruga. Tá bom? Quinta-feira, dia 8, Atlas 5, grande foguetão também da ULA, United Launch Alliance. Show de bola? Então, fizemos a live do, do Ariane, deu tudo certo, a menos os problemas aqui desse novo sistema de live do YouTube. Peço desculpa já de novo, tá bom? Porque, porque é um sistema novo e eu me baguncei todo aqui, mas no final deu tudo certo, tá bom? Então é isso aí. Galera, valeu, um abraço a todos, muito obrigado, boa noite, fiquem bem. Dia 8, 6 da manhã, Atlas 5, estaremos aqui, beleza? Obrigado e fui.